vamos continuar, porque eles já estão prontos. Resta o quórum da Associação Casa do Povo de Figueiró Santiago. Boa tarde, sejam bem-vindos. Subam o palco é vosso. Thank you.
ir ao Santiago, chegamos a meio do espetáculo e eu agora procuro alguém, enquanto me despeço aqui desta gente boa, para entrar. Olha, cá está. Vamos aqui à frente para que vejam, enquanto nos despedimos e enquanto vão abandonando o palco, vou entregar ao senhor. Tia Maia, como está? Oh, tenho aqui esta lembrança do 17º Encontro de Cantadores de Janeiras. Juntaram muitas, já lá está. Olha, quer deixar ficar uma mensagem? Opa, já alegria. Digo que esta pandemia vai embora uma vez. Continuamos assim, que assim ainda é bom. Então ainda é para o ano. Vamos, se quiser. Saúde e bom ano também para vocês. Obrigada.